Mão na cabeça aí, ó. Vamos dentro. Aí o balão da invasão descendo aí, ó. Modelo de 14. Tá de olho na moto aí. Vem mudar de 14 descendo aí, ó. Tá aí, caralho, mais um resgate aí, ó. Tá aí, ó. Índio moendo o balão. Aí o modelo de 14 metros aí da invasão, ó. O balão cai aqui em Santana. Tá mó auê no bagulho, mano. Só vagabundo, ó. Quase 3 e pouco da manhã. Sexta-feira. Os caras aí, ó, na vadiagem aí, ó. Aí, seus pipoca da União de Resgate, mais um resgate pra vocês aí na invasão aí, ó. Balão da invasão, resgate da invasão. Viado. Nossa, aí, como nós chegamos aqui, mano? Fica com essas caralho, mano. Cadê os caras da tradição, mano? O que foi?